Oi, gente! No vídeo de hoje, eu vou compartilhar com vocês a minha rotina da manhã atualizada. Lembrando que cada dia é um dia, a rotina pode variar, nunca é exatamente a mesma coisa, mas eu vim compartilhar pra vocês um dia normal, digamos assim. Um dia ali durante a semana em que eu tô em casa, um dia de trabalho, de gravação, enfim, vou compartilhar tudo com vocês e compartilhar também alguns hábitos que eu faço, então vamos lá! Normalmente eu acordo por volta de 6:30. De 6 até 7, 8 é o horário que eu gosto de acordar. Depende também da hora que eu fui dormir, né? Então nesse dia o meu celular despertou às 6:30. E é nessa hora que a gente cria coragem pra levantar. E eu confesso que eu não mexo no celular assim que eu acordo. Eu nem gosto de ficar mexendo no celular nessas primeiras horas da manhã. Então eu vou ali abrir a janela, ver um pouquinho da luz do dia. Beber uma água, e eu sempre tô deixando essa garrafinha do lado da cama. Eu sempre penso assim, ah, eu posso ter sede durante a noite, mas eu só bebo mesmo na hora que eu acordo. Aí eu vou arrumar a minha cama, dobrar o cobertor. Agora vamos pro banheiro fazer a nossa higiene pessoal ali. Começo escovando os dentes e agora eu vou lavar o meu rosto. Eu gosto de dar aquela atenção ali pra minha pele. E aí eu venho com a Luna Mini 2 da Forel e um sabonete específico pra minha pele, pra pele oleosa. E aí eu vou usando ela pra lavar o meu rosto ali, vou espalhando bem pra fazer aquela limpeza profunda ali logo no início do dia, desobstruir os poros. E o legal é que me ajuda a dar aquela acordada também, sabe? Então é um passo que nunca sai da minha rotina da manhã. Depois eu aplico um hidratante e vou espalhando ali no meu rosto. Esse é um passo que eu gosto muito de fazer também, assim que eu lavo o meu rosto, pra pele ficar bem cuidada, bem macia. E agora eu vou tirar este pijama, né? Já escolho ali a minha roupa. Eu sempre gosto de ficar com uma roupa confortável em casa, mas que não seja um pijama, porque como eu vou trabalhar, vou mexer no computador, se eu ficar de pijama, eu não consigo me concentrar. Então uma dica pra quem trabalha com home office é colocar ali uma roupa de trabalho mesmo. Não precisa ser nada demais, né? Mas só de você não estar com um pijama já te ajuda bastante a focar ali. E eu gosto de usar uma cinta modeladora durante o dia pra também me ajudar a ter mais postura enquanto eu tô ali mexendo no computador. Agora eu vou dar uma ajeitada aqui no meu cabelo, fazer um puff, porque isso também me ajuda a focar mais, a concentrar, realmente sentir que eu estou indo trabalhar, entendeu? Passei um perfume também, na verdade é esse Body Splash, que é uma delícia. E agora eu vou fazer um suco verde. Nesses dias eu estava tomando um suco detox antes do café da manhã. E me faz muito bem, gente, sério. Pro meu suco detox, eu coloquei couve, abacaxi, gengibre e maçã. Se não me engano, eu não lembro mais, gente. E aí eu fui colocando tudo ali no liquidificador, adicionei a água, bati tudo. E uma coisa que eu estou fazendo ultimamente, gente, é logo ali no início do dia, ficar um pouco mais ao ar livre, ir aqui pro quintal da minha casa, porque é uma coisa que eu não faço, sabe? Eu fico muito em ambiente fechado, né? Às vezes gravando ou aqui em casa mexendo no computador. Então isso tá me fazendo muito bem. Ver o sol, contemplar a natureza, respirar esse ar puro mesmo, ficar observando os detalhes, observando as flores, observar que no dia anterior a flor tava de um jeito, no outro dia ela tava de outro. Isso é muito bom, nos ajuda ali com as nossas ansiedades do dia a dia, né? Então tenta fazer essa experiência de contemplar mais o sol, as plantas, a natureza, pegar um sol também, né? Porque eu não pego muito sol, gente. Eu fico muito em ambiente fechado, né? Então, o nosso corpo também precisa de uma vitamina D. Aí eu aproveito também pra fazer um alongamento quando eu tô mais animada. Então, vou lá, dar uma esticada no corpo. E isso é ótimo também. Me ajuda a despertar demais. Me ajuda a ter mais disposição ali durante o dia. Também porque como eu fico muito sentada, mexendo no computador, isso me ajuda bastante também. E aí, depois de tomar o suco verde, ficar esse tempinho ali de fora, eu vou tomar o café de verdade, né? Comer alguma coisa, porque eu não abro mão. Ultimamente, eu não tô comendo nada muito saudável. Eu até preciso voltar, né, a comer uns ovos, uma coisa assim. Mas esse dia eu comi um pão com manteiga e queijo, coloquei ele na misteira e fica uma delícia, sério. Ai, eu amo, gente. E eu fiz também o café nessa cafeteira da Dolce Gusto. Geralmente de manhã eu tomo essa cápsula que chama café matinal. É o café preto normal, sem açúcar, bem forte, do jeito que eu gosto. E nossa, esse cheirinho de café pela manhã, ai, gente, é muito bom. Aí depois eu coloco ali um pouquinho de xilitol. Às vezes eu coloco creme de leite, canela e bato com um mixer. Fica
uma delícia também. Fica a dica aí pra vocês. E reparem que até agora eu não mexi no celular. Às vezes eu pego, né, quando precisa pra ver alguma coisa, mas normalmente eu prefiro não mexer, gente. Eu gosto de mexer a hora que eu começo a trabalhar mesmo. Isso é muito bom porque muitas vezes a gente acorda já pegando o celular e aí o nosso dia já começa com a demanda de outras pessoas. Uma pessoa vem te pedir uma coisa, outra vem te falar outra coisa. E aí, de repente, você entrou na agenda das outras pessoas e esqueceu da sua própria agenda, da sua própria rotina. Agora sim, barriga cheia, estamos acordadas. Aí eu vou pro meu quarto e antes de começar a trabalhar, esse é um momento que eu tiro pra ler e também pra fazer a minha oração da manhã. Eu sempre gosto de ler pela manhã pra depois, no final do dia, eu não acabar deixando a leitura de lado, sabe? Mas eu tô achando que eu vou começar a fazer isso pela noite pra minha manhã render um pouco mais. Então eu estou pensando seriamente em começar a ler antes de dormir. Mas enfim, o que eu faço é marcar ali 30 minutos e fico focada na leitura durante esse tempo. Se não for assim, eu não leio, porque eu sou muito lenta e eu sempre acabo deixando pra depois. Então eu realmente tenho que me esforçar e me determinar mesmo a isso, porque senão eu sempre vou deixando pra depois. O livro que eu tô lendo, como eu já compartilhei com vocês, é o livro da Autobiografia de Santa Terezinha do Menino Jesus, História de uma Alma. Essa é a edição da minha biblioteca católica, que é linda, né, a edição deles. E eu estou, nossa, sem palavras, simplesmente maravilhoso o livro, enfim. Super indico mesmo, leiam. Eu sempre gosto de ficar com o marca-texto ali do meu lado pra ir marcando tudo aquilo que eu acho que é importante, as coisas que eu não quero esquecer. E o que eu faço agora é ler o Evangelho do dia, meditar um pouquinho, fazer a minha oração da manhã. E aí sim, eu sigo pro outro quarto. Antes disso, eu encho a minha garrafinha d'água, porque se eu não encher a garrafinha também eu não bebo água. Então eu vou lá pro outro quarto, que é onde fica os computadores, né? E o nosso guarda-roupa. Pra quem não entende essa coisa toda dos dois quartos, enfim, é só assistir o vídeo de tour pelo meu quarto aqui no canal. Enquanto eu fico em uma mesinha ali mexendo no meu computador, a minha irmã fica na outra mesa, geralmente editando os vídeos aqui do canal. A minha irmã tá trabalhando comigo, então essas edições maravilhosas, super lindas e caprichadas, é a minha irmã que faz. Então eu fico muito feliz da gente trabalhar juntas, porque é algo que tem dado muito certo. Enfim, o legal é que a gente tá ali do lado uma da outra e isso tem sido muito legal. Aí o que eu faço é dar uma olhada ali na minha agenda, vejo quais são as tarefas daquele dia, anoto alguma coisa ali que tem que anotar e vou já me organizando, já me situando ali, sabe? E nesse momento eu já vou mexendo no celular, vou vendo os comentários de vocês, curtindo, respondendo vocês. Olho também o WhatsApp, vejo as mensagens que tem, as coisas que eu tenho pra resolver. E aí eu também já vejo quais são as coisas que eu tenho que postar naquele dia. Se tem algum post específico no Instagram, no Facebook. Enfim, é nessa hora que eu vejo também o que eu vou postar. E se preciso for, eu já me programo, já monto a legenda e já deixo programado. Principalmente se for alguma coisa de trabalho, né? Nesse dia eu tinha que postar uma publicidade. Então eu já coloquei o meu celular pra despertar, pra eu não esquecer de postar, pra ir em um horário bom, tudo certinho. Depois eu entro no meu e-mail, dou uma lida, respondo os e-mails, vejo se tem alguma coisa ali, alguma demanda, enfim. E aí a gente estava em Ana Todo Dia quando eu gravei esse vídeo. Então nessa parte da manhã é o momento que eu aproveito pra programar o vídeo do dia. Se eu ainda não tiver programado, né, em algum outro momento aí. Então eu tava ali fazendo a miniatura do vídeo do gel de linhaça. E são muitos detalhes, gente, que vocês nem imaginam. Então tem que montar a miniatura, né, fazer a thumb. Tem que programar o vídeo, tem que pensar no título, tem que pensar no texto que vai ali na miniatura. Tem que pensar em todas as informações que vão ali no YouTube, qual playlist eu vou colocar, tela final, cards, tag. Enfim, gente, são muitos, muitos, muitos detalhes. Muitas vezes vocês aí que estão assistindo e veem tudo pronto, nem imagino. Aí eu também já vou me preparando e organizando os conteúdos que eu tenho que produzir nesse dia, né? Se eu tenho que gravar algum vídeo, tirar alguma foto. Ultimamente eu estou gravando praticamente todos os dias. Tem sido muito legal, porque o tempo tem rendido bastante. Então eu anoto lá no Google Keep os vídeos que eu tenho pra gravar nesse dia. Confiro também se tenho que fazer algum roteiro lá no bloco de notas. E nesse dia eu ia gravar um vídeo de looks, então eu tive que preparar os looks antes, né? Fui montando, separando as roupas. Primeiro eu ia fazer um vídeo só com a saia midi, depois eu decidi que seria o vídeo de look só com esse vestido. O vídeo, inclusive, já está aqui no canal, corram pra assistir. Então eu abri o Pinterest também e fui me inspirando em fotos que eu já salvei por lá e fui montando os looks, pegando as peças que eu tinha aqui. Eu sempre gosto de fotografar os looks que eu monto, pra na hora que eu estiver gravando, eu já olhar ali o look completo, só pegar as peças e vestir novamente. Como eu não gravo em casa, né, eu gravo lá no cantinho apenas, Ana, no nosso estúdio, eu sempre tenho que montar uma malinha, né, com as coisas que eu tenho que levar, as roupas, produtos, enfim. Nesse dia foi bastante coisa, porque era um vídeo de look, então a mala ficou cheia. Aí eu organizei tudo ali, coloquei dentro da mala.
depois o quarto fica uma bagunça, gente, sério. Então eu fui organizar também o quarto. Não é sempre que eu consigo organizar, tem dia que eu saio de casa, o quarto tá uma bagunça, eu chego, tenho que arrumar a hora que eu chego. Enfim, como eu falei, cada dia é um dia. E aí depois, é claro, eu tomei um café novamente, que eu amo tomar um cafezinho ali bem no meio da manhã, sabe? Um pouquinho antes do almoço, amo. Depois eu tomei banho, almocei e fui me arrumar pra ir gravar, fazer a maquiagem e tudo mais. E tcharam, estou pronta, maquiada. Vamos começar a nossa rotina de gravações. Se você quer saber como eu fiz essa maquiagem, é só conferir o videozinho lá no meu Instagram. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei compartilhar um pouquinho mais da minha rotina com vocês. E como eu falei, né, cada dia é um dia. Nem sempre eu consigo ter uma rotina tão organizada como foi esse dia. Mas basicamente é isso mesmo que eu faço. Então, se vocês quiserem e gostam de vídeos assim, me contem aqui nos comentários pra eu trazer mais, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!